Olha só, gente, vamos trabalhar usando a garrafa de 1 litro de shampoo. Eu vou. Tem até uma colinha já aqui, ó, né, Eloy? Eu vou aproveitar essa colinha aqui e depois eu vou tirar. Chama o grude, né, gente? Tem um grude. Vou colocar esse meu molde aqui, ó. E vou marcar usando uma caneta. Vou marcar aqui esse casal apaixonado de cisne, tá, gente? Não tem segredo essa marcação. Depois que você cortar aí o seu molde, é só vir aqui fazendo o detalhezinho do molde. Já marquei, olha só. E aqui vai ser a altura que vai ficar o nosso trabalho, tá? Dessa altura aqui. Tá vendo? Vai ficar super legal aqui o nosso trabalho. Aqui nessa parte aqui a gente pode estar fazendo corações ou acho que vou fazer só essa voltinha aqui, ó, que parece água. Você pode marcar com a tampinha de refrigerante. E aqui no meio a gente tira um pedacinho. Vocês podem passar uma fita durex aqui embaixo, gente, pra não. Tá, ó, ficou assim. E vamos cortar o nosso vaso aqui, tá? Primeiro passo é tirar esses pedacinhos pequenos do meio, tá, gente? Bom vocês colocar uma tampinha de refrigerante, porque aí vocês vão tirar na medida certa. E eu tenho 4 garrafas dessa, vai ser 4 projetos diferentes. Tá, gente? Vou começar por aqui. Esse coração eu achei que ficou muito bicudo ali em cima. Ó, aqui o coração a gente tira essa parte do meio. Vem bem devagarinho pra não estragar o corte, tá, gente? É só vazando mesmo o risco que a gente fez. Ó, tirei o meio do coração. A gente tira esse pedacinho aqui também, que tem aqui. Formando aqui o pescoço do nosso cisne. Esse bisturi, gente, vocês podem estar comprando no Mercado Livre, tá? Só tem lá mesmo. Com um pedacinho aqui ainda, que é do bico. Tem que ter muito cuidado para não se cortar, gente. Procurar um meio que não se corte, ó. Tirei aqui, tá vendo? E vou tirar esse pedacinho do outro lado também. Agora, esse pedaço aqui, ó, já tirei os dois lados. Tirei esse pedaço aqui, ó. Marca aqui. Tem que deixar o coração preso, tá, gente? Aqui. A pontinha dele. Tiro dos dois lados aqui também, ó. Aqui também já tirei, ó. Só a parte do meio. E agora a gente vai cortar por fora. Vamos
Vamos tirar assim para poder aproveitar essa parte aqui. A gente vou cortar, ó, tira assim por longe. Mas aproveitando ainda o pedaço da garrafa, tá? Que esse pedaço ali dá pra gente cortar ainda outras coisas. Vou aproveitar para fazer o pezinho para outro vaso. Ó, né? Só cortar aqui, ó, adaptar aquele modelinho que a gente sempre faz. Agora, com a tesoura, ou com essa, ou com a pequena, a gente vai fazendo aqui, ó, o modelo do vaso. É muito bom, gente, plantar nessas garrafas aqui. Elas são bem resistentes. Vai seguindo esses desenhos todos que a gente fez. Aqui tem um picote, né? Do rabo. Aqui eu vou ter que deixar maior, porque eu acabei cortando muito aqui. E vai fazendo isso, tá? Não tô usando a linha que eu fiz. Tô passando mais por cima pra não ficar muito fino. Ó. E agora eu termino de cortar o patinho. Aqui, ó, gente, já tá cortadinho. Agora eu vou só limpar, né, o nosso vasinho e plantar. Olha só, gente, aqui como ficou o nosso casalzinho de cisne apaixonado, gente. Bem fácil de fazer, olha só, assim, o perfil. Ficou muito fofinho, eu amei. Coloquei aqui essa plantinha artificial só pra demonstrar pra vocês como fica o vasinho plantado, tá bom? E é isso aí. Se você gostou, deixa aí nos comentários, deixa aquele like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Eu quero muito você como inscrito do canal. Ativa o sininho para receber as notificações, porque tem vídeo todo dia, tá bom? E aos meus inscritos fiéis, que Deus abençoe vocês, gente, grandemente, tá bom? Não esqueça aí de deixar o seu comentário, que é muito importante, deixar aí o seu like também. Olha só, gente, eu gostei demais aqui do nosso casal de cisne. Eu amei, eu espero que você também tenha gostado dessa reciclagem usando a garrafinha de 1 litro de shampoo. Quase não sai, gente. De shampoo, tá bom? E que Deus abençoe vocês grandemente. Sejam muito abençoados e iluminados aí por Deus. É o barulho aí das motocas aí, gente. E é isso aí, meus amores. Tchau, tchau. Paz e luz aí na vida de vocês, tá bom? Tchau.